Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley, dessa vez vamos falar de Nathan O cantor vem sendo considerado o novo Gabriel Diniz, mas será que vale a pena fazer essa comparação mesmo? Também vamos falar de sua presença de palco, eu fiz uma votação aqui no meu canal e as pessoas votaram bastante nele, vem entender o vídeo mas antes do meu de o um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo ao nosso meio de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Pois é, rapaziada, eu tô um pouco de ressaca quando eu fui no show de Romeu. Fui no show, não, fui em dois shows dele, ele me convidou, foi um show dele super bacana. E depois eu vou trazer um vídeo aí falando sobre o cantor e o que foi que eu achei de Romeu cantando ao vivo. No vídeo de hoje, eu hoje vamos falar de Nathan, o cantor vem sendo considerado por muitos como o novo Gabriel Diniz, tanto a semelhança no físico como também no seu estilo musical e voz. Mas antes do meu dia, eu começar a falar sobre o cantor, deixa aqui embaixo nos comentários, na sua concepção. Natan ele tem muita semelhança com o Gabriel Diniz, sim ou não. E deixa aqui embaixo nos comentários também. Se vocês acham que Natan, na atualidade, ele é o cantor de piseiro que tem mais presença de palco. Deixa aqui, pois, o seu comentário. Ele é super importante. Pois é, rapaziada, sem sombras de dúvidas, se tem um artista que está fazendo um grande sucesso né, nesse momento, é o cantor Natan. Ele que apareceu para o mercado aí com a música Não Quero, que é uma regravação. Ou a música que fez um grande Sucesso. Posteriormente, Natan ele gravou uma música ao lado de Elias Monkbel e aí ele pôde aparecer para todo o cenário nordestino. Hoje, Natan, sem sombras de dúvidas, desses novos cantores do forró ou piseiro, como algumas pessoas é, queiram chamar, acredito que ele seja um dos maiores. Recentemente eu fiz uma votação em todas as minhas redes sociais, tanto aqui no YouTube, tanto no Quai, no TikTok lá no Instagram, é, perguntando para as pessoas, entre Natan, João Gomes, Marcinho Sensação e Tarcísio do Acordeon, qual deles tinha melhor presença de palco? E várias pessoas votaram que Natan ele, ele era um dos cantores que tinha uma presença muito top, por isso que eu fiz essa essa pergunta para vocês anteriormente. E segundo as minhas pesquisas. As pessoas voltaram que Natan, sim, ele é um dos caras aí que ganha disparadamente na frente de diversos cantores. Isso aí foi a opinião do público e eu não posso contestar de vocês. E assim, velho, na minha concepção, dando a minha opinião para vocês hoje, dos cantores que tem, assim, uma presença de palco, respeitando todos, mas Natan e Massinho, sensação. É surreal a presença de palco desses caras. E voltando à comparação de Nathan com Gabriel Diniz. As pessoas falam que ele se parecem muito. Na questão do timbre de voz, na questão da animação, na questão de ser mesmo. As pessoas falam que ele é o novo Gabriel Diniz. Inclusive, Nathan foi lá no Pô de Pá acabou falando sobre as pessoas falarem dessa certa semelhança. Eu vou mostrar aqui para vocês. O Eric falou assim ó. O que você acha das comparações suas com o Gabriel Diniz? Ah, eu acho legal. Eu sempre fui um cara que achei uma vibe da hora. Eu sempre também tive inspiração, sim, porque eu acho que pessoas que têm uma energia boa, que tem música boa, a gente deve se inspirar. Todo então... mundo só fala bem que ele era um cara muito, muito pra cima. Si. Todas as pessoas falaram que, tipo, muita gente que eu chego hoje em dia, chega pra mim e, pô, você não tem noção o quanto você parece com ele o jeito que você fala, como você é, o jeito que você tá, e eu disse, sério, e eu nunca tive a oportunidade de conhecer, mas, tô, assim como eu falei da GK, que a GK falou, uhum. que era muito amigo dele, tipo irmãozão, e tipo sentiu a mesma energia, e um dia eu cheguei lá em Recife, tem um cara que ficava direto olhando pra mim, eu disse, esse cara meio me falar, aí eu digo, ficava olhando pra mim, me carando, aí no final ele olhou pra mim e disse, Ei, você percebeu que eu tava olhando pra você? Eu disse, sim, demais até. Aí ele disse, pô, eu era muito amigo de Gabriel. Pô, não conseguia tirar o olho, porque você... eu vi ele aqui agora. Caralho! Aí eu disse, nossa, viado. Então tem muita gente que fala isso. E eu acho que isso, pra mim, eu acho um, um, muito legal, porque ele era um cara que um, era muito amável por muita gente. Você comparado muita com gente, com gente foda, é, foda é, né? é e tem energia surreal, e eu sempre gosto de pessoas que têm energia, energias boas você é um cara muito autostral, muito foda isso dando minha opinião para vocês sobre essa certa semelhança entre Natan e Gabriel Diniz claro, na, é, Gabriel ele é incomparável, não, não, acho que não vai existir ninguém comparável a ele mas desses cantores que tem aí na atualidade eu acho que as pessoas estão certas de fazer essa comparação porque assim, desses cantores que hoje estouraram aí no piseiro, tem muitos cantores que eu admiro bastante, como o Vitor Fernandes eu acho que ele é um cara muito completo João Gomes, Tarcísio tá, do Acordo entre esses cantores, Natan ele se destaca muito. Destaca na questão do repertório. Porra, Natan lançou um repertório na sua música, cara. O repertório dele é, é super top. Ele é um cara que ele tem um olhar muito à frente nessa que, questão de repertório. Outra coisa que chama bastante a atenção de Natan é a questão da, da presença de palco, que, sem sombra de dúvidas, é o foco maior desse vídeo. Ele tem uma presença de palco muito top, ele é um cara muito carismático, velho. Assim, o jeito dele, sem sombra de dúvida, nos lembra muito Gabriel Diniz. Mas, para você, vocês acham que Nathan, é pela sua técnica vocal, pelo seu jeito de se expressar no palco, vocês acham que ele tem uma semelhança com Gabriel Diniz? Deixa aqui embaixo nos comentários, vocês acham que ele merece parece ser comparado como um novo Gabriel Diniz. Qual a opinião de vocês mesmo sobre esse caso? Eu mesmo reforçando para vocês, na minha concepção, hoje Natan ele é um dos maiores cantores que nós temos na nossa música nordestina. E assim rapaziada, Natan ele não estourou em nível nacional ainda para ir em program diversos programas de televisão para é, outras regiões do Brasil conhecer ele como o Nordeste conhece. Eu acho que falta um, isso aqui ó, na hora que ele estourou uma música que fazia aquele boom. Com certeza, velho, ele vai estourar. Eu acho que pra Natan falta uma música Meu Pedaço de Pecado que nem teve pra João Gomes. Falta uma música CT meu WhatsApp, como teve pra Tacis do Acordeon. Falta uma música rolê, como teve pra Macinho Sensação. E falta uma música aí Letícia, como teve pra Zé Vaqueiro. Na hora que ele acertar essa música aí, pode ter certeza que a carreira dele aí vai explodir em todo o cenário nacional. Porém, isso aí pode ser que ele estoure uma música e faça Sucesso em todo o cenário rápido, mas pelo trabalho que ele vem fazendo, uma hora ou outra isso vai acontecer, porque ele tá fazendo aquele trabalho de formiguinha, vem acertando uma música aqui, vem, outra, vem acertando outra ali, e sem sombra de dúvidas as pessoas cada dia que passam, vem conhecendo mais o cantor, a música senta desapegada aí que ele lançou com MC uma música que viralizou pra caramba tá aí uma das músicas que viralizou, não é uma música que eu gosto muito, até porque ela tem um, um estilo ali de putaria, mas eu respeito muito, é uma música que sem sombra de dúvidas ajudou muito o cantor olha só gente, nada contra quem gosta, tô falando minha opinião, que eu não gosto muito, eu gosto da Natan cantando algumas músicas românticas e tal, mas enfim, essa é a minha opinião. Mas deixa aqui nos comentários o que é que vocês acham aí é, da carreira do cantor Natan, pois o seu comentário ele é super importante. Bom, gente, muito obrigado. Vocês assistirem até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento.